Tá alinhando, tá procurando, né? Cadê você? É, pessoal, beta é assim mesmo, cheio de defeitinho. Opa, peguei, peguei, peguei. Acho que é pra cá, pra direita, pra esquerda, né? A seta tá mostrando para trás, né? Vamos colocar o ILS também, só por dúvida. Só que a base lá não tem ILS. Beleza. Assim, alinhou aqui, ó. Custou macho. 39 milhas. Ok, estamos indo para a base de Nellis. O tacão dela é 12x. O HSI está apontando para lá. Aqui a seta maior. Essa seta menor, mais fina, se não me engano, ela é usada para VOR. Nós vamos ver isso no próximo vídeo. Vamos ligar o radar aqui. Opa! Tá ligado? Eu ainda não configurei os botões nesse mapa de nevado, então não adianta nada. Só navegação. Um pouquinho para a esquerda. Vamos a deixar nivelado aqui na altitude que nós estamos. Beta é complicado, filho. Pera aí. Deixa eu ver aqui. Beleza, estamos no Tacan X12. X12 é para a base de Nevada. Vamos conferir lá. Tacan X12X, né? Desculpa aí, pessoal. Difícil. 12X. Deixa eu ver se estamos indo para lá. Aqui, ó. Vamos pegar a distância aqui, mais ou menos. 25 milhas. Aqui, ó. Mais ou menos isso. Estamos certinho. Tacan tá certinho. Bora lá. 25 milhas. O ATC dele nós temos que configurar, senão nós não pausamos, né? Eu falei 125, né? Só conferir lá. ATC 125. ATC 125M ligado. Pois bem, quando nós passar por cima da base, nós viramos para a esquerda e depois voltamos para trás e pousamos. Por que para a esquerda? Porque a runway dela é 3,21. 3,21. 21 está para a nossa direita. Então nós temos de ir para a esquerda e depois voltar para a direita. Se não falha a memória, é isso mesmo. 15 milhas náuticas. Bingo. Nossa senhora, o combustível aqui acaba que nem cerveja para universitário, filho. Bora
Agora sim, tem que ligar ele. Luz de pouso. Então o que que nós fizemos? Nós demos partida, nós alinhamos o sistema INS, HSI, Nossa Senhora. HSI é o nosso amiguinho aqui, INSS é o sistema de navegação aqui, senhores. Foque, estamos navegando apenas pro Takan aqui, é só pro visual. Aí você faz o seguinte, quando tiver quase em cima, você pede instrução de aproximação. F5, Nellis, olha lá, requer azimute. Quando ele te der o azimute, ele vai dar o azimute da posição de aproximação. Daquele ponto, você vai voltar para a base. Então, a princípio, ele vai dar o azimute aqui para a minha esquerda. Eu acredito eu, né? Deixa eu ver onde eu estou aqui. A cidade está para a direita. A princípio, o azimute de aproximação aqui é para a esquerda. Aí, com o Takan você chega em qualquer base. Isso é um sistema militar, senhores. Lembre-se bem, vídeos curtos, 10 minutos, pessoal. Aí o Takan é certinho, bem na cabeceira da pista. Oh, coisa boa. ATC Nellis, vamos pedir o azimute, requer azimute, F2. A princípio vai dar para esquerda, quer ver? Colt, 1-1, request navigation assistance. Colt, 1-1, que eu falei? 44. Tá lá para trás, né, senhores? Espero que esteja certo. Se tiver errado, aí vocês pedem para confirmar aí no verde, pessoal. Estamos a 50 milhas da base. Vamos chegar em 70, nós volta para trás. Aqui, ó, o Takan ainda tá registrando, ele tá para trás da base, ó. 60. Vamos ligar o nosso amiguinho aqui para ajudar no pouso. Embold. Colt, 1-1, inbound. Runway 21, né? Beleza. Vamos descer o trem de pouso. Agora vamos praticar pouso, pessoal. Já... Bom, ali tá no visual, né? Vamos desligar esse Takan aqui, que senão que esse tem apitando meu ouvido aqui, Deus me livre. Ok, desligado. Desligado. Ok, falou 21, né? A pista da direita lá. Eu acho.